Marcos decide mudar até seu estilo de vida para conquistar Paloma. Eu, inclusive, aluguei um apartamento. A gente pode se encontrar lá. Ah, você está se mudando por minha causa. E Silvana tem a chance de desmascarar Diogo. Aquilo ali é pilantra. Mas fica tranquila. A gente vai literalmente pegar ele com as calças na mão. Hoje, bom sucesso!